Chico Alencar, um minuto. Senhor presidente, quero deixar aqui registrado nos anais da casa a decisão rápida, contundente da executiva do pessoal do Rio de Janeiro em relação ao caso que ganha devidamente as manchetes de uma briga nos sindicatos previdenciários, de correntes lá, envolvendo inclusive a deputada Janira Rocha do PSOL, que com um gesto de grandeza se afastou da liderança do partido na Assembleia Legislativa, da presidência do partido, pode até se declarar licenciada para que tudo se apure. Estamos instalando uma comissão de ética, há um indicativo inclusive de expulsão daqueles que são acusados de pedirem propina para vender um dossiê. Queremos que tudo no dossiê seja rigorosamente esclarecido, tanto pelos órgãos públicos de controle, fiscalização, Ministério Público, Corregedoria da LERJ, quanto pelos órgãos do próprio partido. Vamos agir e não contemporizar. Isso é o fundamental, fica aqui a nota e também a nossa posição sobre uma outra questão, que é a... Arthur Bruno.